Agora a gente repercute duas ocorrências em regiões diferentes, mas envolvendo irmãos. A primeira delas aconteceu no bairro Cruzeiro, isso foi em Goiânia. Um homem de 37 anos, ele foi preso depois de uma briga. É. Arma de fogo e munições foram apreendidas. Quem vai falar sobre esse caso é o Roberto Tomás, que está chegando aqui. Eu vi ali o... Tira aí, Pantera, o pessoal de casa vê a arma. Tem uma arma em cima da mesa. É a arma e munição. Ô, Tomás, você vai contar esse primeiro caso lá de Goiânia. Boa tarde, amigo. Oi, Nico, boa tarde para você e boa tarde a todos que acompanham o Balanço Geral dessa sexta-feira, 13, né, Nico? A gente já começa assustando, né? Porque duas armas e a polícia saiu em diligência para poder resolver uma briga entre irmãos. E segundo informações, um deles estava armado. Aí no local a polícia viu esse homem de 37 anos. Ao abordá-lo, a polícia encontrou dentro de uma pochete, aquelas bolsinhas de cintura, uma... cartuchos calibre .38, 10 deles, então a cartela de cartuchos. E esse cartucho foi apreendido, mas a arma não foi encontrada. Aí eu pedi, posso entrar na sua casa? Pode. E lá dentro da casa, Nico, foi encontrado um Winchester calibre .22, então um revólver .38 não foi encontrado, apenas a munição e já a munição dessa arma calibre .22 aí também não foi encontrado. Só apenas a arma, o Winchester .22 e munições .38, 10 delas apreendidas lá no bairro Cruzeiro, em Goiânia. O homem foi encaminhado para a delegacia e o material apreendido, viu, Nicomedes?